pessoal, e aí, tudo bem? Aqui estamos bem, graças a Deus. Sejam aí todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E aí, mãe, fala pro pessoal onde a gente vai hoje. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui estamos bem, né? Graças a Deus. E é isso aí, né? Hoje vamos estar indo fazendo na cidade, fazer compra, né? Compra do mês, gente. Chegou o dia, né? Muitos gostam de fazer compra, né, Aline? Tem gente que não gosta também, não. É, tem gente que não gosta. De ir lá no mercado, comprar, né? Muito cansativo, mas nós gostamos, né, Aline? Você gosta? Eu gosto. A senhora também, né? Gosto. E hoje chegou o dia de nós ir lá, né? Fazer a compra do mês. Espero vocês gostem. Confira os valores aí, gente, ó. Vamos lá com a gente. Vamos mostrar o valor, né? De cada produto que a gente for pegar, mostrar como que tá, né? É, só sei que o arroz tá altíssimo, né? Arroz, feijão. Tá tudo caro, né? Vamos ver como que tá os outros preços certinho do arroz. Mostrar pra vocês aí tudo e conferir com a gente. Então vamos com a gente então, pessoal. Deus abençoe todos vocês aí que também consigam fazer a compra do mês de vocês. Aí, né? Que cada um consiga, né? É tudo difícil, tudo caro. Que Deus prospere cada um de vocês, né? Conforme Deus sabe que precisa, né? E vamos então fazer a compra do mês, pessoal, com a gente. Bora lá, então, vamos lá. Então, bora lá, né, pra cidade, pessoal. E essa aqui arrumada já. Foi uma chuvinha boa, né, amor? Foi, chuvinha abençoada. Tava muito quente, né? Seco. Deu uma refrescada, né? Molhou a terra. E bom dia, né, pessoal? Como é que vocês estão? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Aí já amanheceu o dia, né? A chuva para nós aqui. A chuva até refrescada no tempo. Começou, aí teve. O Moroninha tava tirando leite, puxando o creme lá, e nós teve que correr para não molhar o lombo. Aí nós correr para a casinha do tanque lá e ficamos lá. Aí foi uma chuvinha boa, hein? Aí foi assim, coisa de uns 20 minutos, né? Foi boa, hein? Tava precisando já. A primeira, né? Uns 20 minutos, e depois a outra deu outra chuvinha, mais ou menos 10 minutos, né? É. Vamos falar toda aí, 30 minutos de chuva. Chuvinha maneirinha, que é a chuvinha de molha mesmo, sem tá? Vento, mas bom, graças a Deus. E aí, pessoal, nós, acompanha nós aí, que nós estamos indo na cidade. Bora lá, que cidade grande. Isso. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? O sol já saiu, né? Já. Eu vou comprar um negócio pra mim. Você comprou um negócio pra mim no mercado, Aline? E o meu? Tá bem. Mas cadê o bom dia do pessoal? Cadê ele? Tá esperando lá, pessoal. Tá bom. Dá um bom dia? Bom dia! Que mais? Beleza, bacaninha. É, Paulinho. Vamos lá, então? Eita, Paulo. Fico com vergonha. Então bora lá, né? Vamos conosco na cidade. Bora lá, gente. Ele fica os preços lá, né, amor? É, dá uma verificada lá aqui. Vamos torcer porque os preços tá bem em conta, né? É, tomara que esteja na promoção as coisas. É. Tudo. Mas bora lá, meu Deus sabe de tudo. E creio que Deus tem preparado pra nós. Se é permissão de Deus nós ir hoje, confiando em Deus, vai dar tudo certo. Bora lá? Vamos. Vai levar água? Vai. Garrafa aí. Quer comer um salgado? Opa. É claro. Então, bora. Preciso nem chamar. Você tá aqui, amor? Tá bom. Aí, agora eu tô entendendo. Comer um salgado aqui agora, né? Pra nós ter a força, né, Paulo? Energia, né? Força, Paulo. Com a sorte. Parece que o salgado tá querendo escorregando da mão. Escorregando ele. O gato tá meio vivo aqui já. Olha os carneirinhos ali, moro. É, tô amarrado pra limpar o quintal. É. Muito lindo, né? Um monte de carneiro desse negócio pra me ajudar a limpar o quintal. Tá vendo? É gostoso, Paulinho? Tá? Já comemos, né? E o Ronier quis ficar aqui no Pesque Pague aqui, dando uma brincadinha de pegar peixe. Ei, Ronier. Vou pegar e mandar foto pra vocês.
tá. Se pegar, nós não vai estar aqui pra gravar, não, tá? Aí você conta pra nós como é que pegou, a emoção. Perde a conta. E agora o Mário também vem, né? O colega dele. E eles vão ficar aqui junto aqui também. E aí, amor? E aí, Roninha? Agora você tá. Tirar as fotos. Tem que ficar com o telefone pra tirar as fotos. Aqui, tá. Já pegou já. Já? Sim. Filmar. Aí se quiser pegar uma coisa pra tomar lá, falei pra ele lá. Acho que dá nem fome, não. Dá não. É, quando ele tava pescando nem mesmo em casa lá. Ele não come, quer só pescar. Mas não vai sentir falta de você empurrando o carrinho lá, mas você quer ficar aqui? Beleza. Tá, você compra agora? Tá quase senhor, terminando as férias. Você não conheceu o carro? O cara? Pescador lá do Pantanal. Do... Aquele rapaz que pesca. É. Pegou um tambaquizão. Quer ficar com a garrafa aí, Ronier? Garrafa d'água? Quer ficar com a garrafa d'água? Não. Chegamos aqui já, gente, no atacadão. E olha que vista linda. Agora vamos fazer nossa compra do mês, né? Paulinha já quer ir pra dentro do carrinho. Ele gosta. É. Tá meio estranho sem o Ronier. Tá nem... Lembrando da gente. Tem que fazer compra. É, ele tá todo feliz lá. Do jeitinho que ele gosta, né? Pescando. Se divertindo um pouquinho lá. Daqui a pouco também a gente busca ele, né? Rapidinho a gente faz nossa compra. Comprar as coisas mesmo que tá faltando. Vou trocar esse carrinho ali, tá? Trocar? Meio... Travando? É, troca aí. Aqui, ó. Esse aqui tá bom. Quer não? Pegar esse daqui. Tá querendo a senhora não, mãe. Aí. Parece que assim tá bom. Bora. Ah, agora com certeza vai ser a farinha, né? Ou não vai levar hoje? Você acostumou de farinha. Você acostumou? Vai pegar hoje não? Tem uma lá ainda. Leva pelo menos. O Paulo não gosta muito. É, o Paulinho gosta, hein? Bom, acho, Paulo. Vou pegar aqui três pacotes, ó, tá vindo quatro de fubá. Cada um tá saindo R$2,49. Tá. E é o mais barato aí, né? Vou colocar aqui no carrinho. Meu pai já pegou os dois pacotes de farinha. Cada um tá R$3,49. Pronto. É. Bora ver o preço do arroz? Porque estão falando que pareceu bastante, né? Mas esse que compensa. Esse aqui rende, fica soltinho e vale a pena, gente. É, poucos copos, né, mãe? Dá pra almoço e janta. Tem vezes que a gente até assusta, né? Ah, não, pra adquirir nosso fardo aí de arroz nas conservas. Vai ser um fardo mesmo, mãe? O fardo tá saindo R$197. R$200, hein? Vai pegar uns quatro, né? Os quatro pacotes, né? Quatro pacotes. Quatro pardos. Tá solto aqui. Dá pra um ano pra gente. Fazer os banquinhos pro Paulo? Levanta, Paulinho. Levanta, Paulinho. Isso. Fazer um sofá pro Paulinho de novo, ó. Oh. E o escuro. É escuro? Paulo, não, escuro é dos lados, aí, né? Aí, Paulinho, senta. Esse aqui pronto, chama sofá. O quê? É. Imposto. Imposto, né? É. Pronto. Mas tem que ficar bem barato, tem que dar oferta, né, amor? Uhum. Aí fala, a gente vê as coisas assim, o preço. E não vê o preço, vê a qualidade. E rende mais, né? É. Rende bastante. E por isso que eu gosto sempre de pegar ele, né? Porque ele rende bastante. E fica soltinho. Parece pra fazer sem medo de ficar vendo aquela papa, né? Faz muito tempo que a gente usa ele, né? E rende bastante. Depois que a gente viu como que ele é, né? Nós só usa dele. E viu que ele é branquinho, soltinho. Uhum. Bom demais. É, pessoal, resolvemos pegar mais dois, né? Pra completar um fardo. Porque melhor pegar agora do que encarecer mais, né, mãe? Isso. E aí dá pra mais tempo também pra gente. Perdendo fardo, não. É. Agora aqui na seção de produtos de limpeza. Sabão em pó tá no mesmo preço, né? Começa a fazer. Pegar o sabão em pó. R$99,90. É. Mas não subiu nem baixou, tá vendo, gente? Esse litro aqui tá R$29,90. Rende bastante, né, amigo?
ficar 2, 3 meses, você compra, né? Vai pegar então, água sanitária? Água sanitária, tá R$8,99, 5 litros, nem R$10, mora aí. Boa. É, água sanitária, tá pegando o álcool aqui agora, pessoal, tá R$7,98 cada, tô levando 4, né? Sempre bom, né, Ali? É, e o detergente, vai levar mesmo ou não? Vou pegar na, lá na fábrica. É mais barato, né? Vou pegar um Cif aqui agora, ó. Ixi, tá bem alto. Ele tá R$12,98. Ó, mãe, diferente agora o Cif, ó. Maior, parece, né? Não. Um jeito. Mudou, né, o... É. A embalagem tá diferente, parece que tá mais comprido. É, mais refinou aqui, né? É. Isso aqui é muito bom pra limpar a cerâmica também, ó. Tá R$7,79, levar um. Cerâmica do banheiro, né? Isso, banheiro. Meu pai e minha mãe tá aqui escolhendo os desodorantes. Meu pai já tá escolhendo pra ele pro Ronier aqui. Tá R$9,99. E minha mãe também. R$9,99. Vou pegar o meu aqui também. Eu gosto desses aqui, ó. Aí eu vou levar um desse aqui. E um desse, ó. Eles é bem baratinho e bom, gente. Eu gosto bastante. Dá R$4,98 cada. Minha mãe já tá aqui pegando o sabonete. Eu vou levar um card desse. É R$35,88. Tem 12? 2. Tá com 2. Levar um desse que fornear. 2 meses, mais ou menos. 2,5. Levar um febo desse, que é muito bom, tão coceira. Vem perder logo o bichinho pica, né? As costas ali, tu dá até ferida. É R$4,49, vou levar pra tomar banho. Muito bom. O que que você tá pegando aí, mãe? Lixo? R$6,99. Pegar o Fugate. Pasta de dente? Tem a pasta de dente agora? Já peguei, né? Já pegou? Qual o valor? A sua ainda tem lá, Paulinho. Próxima compra nós pega, tá? R$9,99. Acho que essa aqui é que eu peguei. Não tem valor. Que lindo, essa aqui é dessa. Gente, meu pai tá escolhendo aqui as escovas de dente. É, até eu falei que a gente não vai levar pasta de dente pro Paulinho, porque lá tem bastante ainda, da última que a gente pegou. É aquela ainda que a gente... Até gravou pra vocês ele escolhendo, né, a pasta de dente dele. Ele pegou um azul do Mickey e ainda tem lá. Tem 2 restos lá, né? É. Aí vai esperar a próxima compra, pega. Tá lá no carrinho esperando. E meu pai é especialista pra poder escolher escova de dente, hein? Ele observa. Olha bem, vê os valores. Essa aí vem até com fio dental, né? Uhum. É uma nervinha. Eu não gosto dela fininha aqui na ponta aqui, assim. Machuca, ó. Né? Ondulada também, eu não gosto, machuca. Tem que ser assim, ó. Cabeça meio arredondada. Eu gosto assim. Essa aqui é muito pequenininha aqui, ó. E a pessoa, eu escolhi essa aqui, por ser um pouco mais em conta. Sim, ela é melhor quando aqui a escova é maior um pouquinho. Essa aqui não é tão grande. Mas acho que é que eu gostei mais dessa. Mas só que elas são bem caras, né? É. Duas ali aqui, tá. Tem 4. Essas aqui, 4 é mais barato que essas ali. É, aquela dali tem 2 só e tá R$19,90. Essa aqui de 4 tá mais barato. E é de. Pra família, né? Ó. Aí vem 4. Aí o Paulinho já tem uma nova lá. Aí vai ser pra mim, pra minha mãe, pro meu pai e pro Rui. Agora é a vez do papel higiênico. Faz tempo que a gente não pega, né? O nosso lá dura 3, 4 meses. 40 rolos de 30 metros, R$39,90. Ah, esse... Pesado, mãe? É muito, bem bastante. E agora? Ó, mobilidade. Mobilidade? Ai, ai. Mãe, vai levar uns rodos, não? Umas vassoura? Não. Nós trabalhar lá? Tem um tanto lá já, né? Tem bastante. Tô só brincando. Eu acho que agora é esponja, né? Pegar um dessa.
bucha, esponja de aço. Pegando dois aqui, tem quatro, R$4,89. Vai pegar duas também? Dois? Esponja de aço, duas. De abrir das panelas. Tá R$1,69. E a outra aqui, ó, tá R$2,25. Não, essa aqui é menor, né? Bem menos. E tá mais caro, ó. Bem menos e tá mais caro. Levar a vela, né? Caso a gente ficar sem energia, ter lá de reserva, né? Porque a nossa lá acabou. Essa aqui, ó. Essa, né? Tem mais? Essa aqui tá R$11,98. Maior. R$11,98. Deixa guardado lá, caso precisar. Eu acho que é só. Pegar agora aqui, papel alumínio. Desse aqui, mãe, tá R$5,90. Pegar aqui agora, pessoal, três pacotes de feijão, tá R$7,99 cada. Hoje vamos levar só três. Colocar agora aqui no carrinho. E agora pegar o que, mãe? Pegar o óleo, né? O açúcar. E já queria mandar um abraço, né, pro Eduardo, né? Isso. Acabou de ver nós aqui no mercado, é, Eduardo Martins. Trabalha aqui, né? Trabalha aqui, é. Conheceu a gente já, né? Abração aí, Eduardo, aqui do Mar de Minas. Deus abençoe você aí, obrigado pelo carinho, tá? Deus abençoe sua família, sua vida, seu trabalho, tá? Valeu aí, tá? Abração. R$5,29, Aline. R$5,29? Vou pegar três. Tudo é merenda, né? É. Uma coisa que não pode banho de corpo, a gente usa o óleo. Aqui. Esse aqui tá R$17,89. E esse aqui tá R$15,99. Mas tá barato. Até tá barato. Dá três. Três? Tem aqui, leva chá. Consigo pegar um aqui? Não. Vai pegar? Ah. É pesado pra você, meu bem. É pesado. É, Paulinho. É pesado, Paulinho. Com mais ajuda, tá mais, conta mais não, meu bem. Pega outra coisa, pega o pacotinho de feijão. É? Pacotinho de feijão você dá quanto? Aqui, ó. Pega aqui um pacotinho de feijão pra ele pegar. Aí, ó. Não, aí pode. Um pequenininho igual você. Pega. Coloca lá dentro. Agora partiu a próxima sessão. É, tá sendo rápido hoje, hein? Nossa, que bênção. Rápido hoje, né? O dia tá... É isso aí, vamos mais... Tá bom pra fazer compra hoje. Organizando outras coisas, né? Nossa, café tá garantido lá em casa já, né? Isso. Até já. Comer. Tudo de café, passou. Ah, tem que de café. É, é verdade. Já viu, né? Café Coreia. É, muita gente tava perguntando como que faz pra comprar o café Coreia. É só entrar no site da Magalu. Lá tem, né? Isso, pra entrar no site lá você faz o pedido do café, né? Isso. Faz o pedido do café e garanta o seu lá, gente. Isso, cadê ele aqui? Tá fazendo um sorteio lá no Instagram, sim, né? Sim, gente, se preparem aí que eu tive uma ideia boa. Pode através de uma seguidora, né, que entrou em contato. Isso. Com a gente e falou, né, que por que vocês não fazem um sorteio, né? E eu falei, boa ideia. Aí a gente vai fazer com dois ganhadores, viu? E o Batuda concordou com a gente. Não, vai fazer esse sorteio pra vocês lá, né? Sim, um kit de café Coreia com xícara. Se preparem aí, completo. Viu, gente? Já segue kit a gente completo. Lá no Instagram. É isso aí. E fiquem de olho lá que logo vou postar a foto oficial lá pra vocês participarem. Sim. Do sorteio. Vamos pegar um chocolatado. Vamos enviar, né? Enviar. Sim. Pro endereço. Vamos enviar pra vocês aí, os ganhadores, né? Lugar no Brasil, né? É, infelizmente não podemos enviar pra todos, né? É, infelizmente, fora do país não tem como, né? É meio complicado. E logo também o Batuta vai aumentando, né? Os pontos. Isso. De venda também. Aí vai enviar aqui pro... Não, a gente vai enviar no sorteio, né? É, também. Pra fora do país não tem como, né? É, bem só difícil. No Brasil aqui, gente. Isso. Tá? Aí também o ganhador, a gente depois envia o prêmio. Isso. Né? R$8,98, dois desses. Tá com saudade do Ronier, Paulinho? Uhum. E fazer produto de limpeza, Paulo. Ué, Paulo. Produto de limpeza no outro. Pra tacar assim, não. Você tá com uma coisa de vidro? Quebra. Vai aqui pra mim. Tá com saudade do Ronier? Tá. Tá, né? Será que ele pegou uma pirarara lá já? Eu acho que não. Ah, eu acho que pegou, hein?
pegar aqui, gente, 4 pacotinhos desse de bolacha. Que o Paulinho todo dia gosta de tomar com leite. A gente coloca no meio do leite e aí ele toma. Levar 4. Cada um tá saindo por R$6,49. Pegar agora aqui o macarrão. Pegar um desse. Tá R$3,99. Pegar do parafuso também. Tá tudo o mesmo valor. Não, tá não. Esse aqui tá... Sistema barato, ó. E é da mesma marca, né? R$3,79 é o mesmo, então. Vou pegar esse aqui, parafuso. Aqui é o mesmo preço, mas barato, verde. Então. É, vamos lançar aqui, ó. É mesmo. Penny. Por quê, né? Penny. Tá mais caro, é a mesma marca? E Penny também. Tá, que é verde. R$3,79 cada um. O vermelho é mais barato e o verde é mais caro. É. Meu, marca é um da cor. É. Tem alguma coisa a mais. Mais macarrão. Deve ser mais macarrão, mãe, dentro do pacotinho. Mais quilo, Aline. É, deve ser. Mais fininho. Desse, amor, você gosta? Espaguete. R$4,39. Pegar aqui 3 sachês de molho de tomate. Cada um tá R$2,99. Farinha, polvilho, fermento. Tem tudo lá, né? Tem. Também. Isso aqui. Cacau em pó? 100% eu gosto. Esse daí é 50. 50, tá R$18,90. Maior também, né? Tem tamanho. É, 200 gramas. Vamos? Vamos. Agora o leite condensado. É bom pedir leite condensado, hein? É, ontem minha mãe preparou lá em casa. Nossa, mas ficou bom, hein? Bom demais. Paulo. A gente usa pegar desse aqui, né? Ele tá R$2,98. Esse aqui tá mais caro, R$3,79. Pegamos o alho já, pessoal, e tá R$13,99 o quilo. Pegamos também cebola. Cebola tá quantos, mãe? Já viu? Cebola não, vira ela ali. A batata tá R$9,99. Pesa lá, né? É. A cebola eu não vi ainda não, vou ver. Não sei se tem preço. Ah, não tem preço não, ó. Não tem um panfleto de preço. Pode empurrar. Vai, Paulinho. Acabou de pegar um peixe lá. Pegou? Pegou. Pegou uma trichinha. Ó. Oh. Que é grande, vai tirar a foto e mandar aqui. O Mário chegou lá? Chegou, os dois cachorros lá. Esse tá pescando mesmo só por diversão, né? Pra levar, não, né? Mesmo. Já terminamos de pegar tudo, agora vamos passar a compra no caixa. Vamos embora lá, né? Ainda bem que não tem fila grande, né, hoje. Tá tranquilo, graças a Deus. Tá mais vazio. Já terminou de passar, já? Finalizou, né, amor? Já. Passamos tudo. E agora, bora terminar de organizar as coisas, né? Colocar lá no carro agora. É. Aí a gente vai pegar ele, né, depois. É, ajeitar as coisas dentro do carro. E o Paulinho tá todo feliz. Que eu lembrei de pegar uma coisa pra ele. Ele ficou todo feliz. O que que é, Paulinho? É um shampoozinho. Um shampoozinho pro Paulinho lavar a cabecinha. Mostra aqui pro pessoal. Enfia a mão lá dentro. Ó. Shampoozinho pra você. Agora vai lavar o cabelo todo dia, né? Todo dia. Um shampoozinho, um né? Shampoo. Aí ele ficou todo feliz. É, o seu tá acabando, né? A Nina lembrou de pegar um novo, né? Sim. Agora é colocar as coisas aqui dentro do carro. E fazer mais o que, mãe? Comprar as coisinhas pra... O seu Antônio tá vindo pra cá, né? Mora lá perto de casa. Ah, ração de peixe, né? Essas coisas. Ração de peixe, milho e casquinha. Ele vai trabalhar pra gente depois. E aqui não choveu, né, Aline? É, só lá em casa, né? Perto lá só. E olha que é perto, ainda uns 50? Não. 50. 48, até. Mais 50. É, mais ou menos 50 quilômetros. É. Cebola tá cara, hein? Tá. R$31 que eu botei em cebola. Depois que a gente pesou, que a gente foi ver que não tinha preço, né? É. O preço do quilo. O quilo, né? E tá caro, hein? Mas
Por enquanto a conta, graças a Deus, né? É, ficou mais ou menos o mesmo valor que vocês estão acostumados a ver aí, gente. Tá barato um pouquinho ali. É, mais ou menos. E chegamos aqui, gente, ó. O Ronier já pegou, né, Ronier? Ei, não brinca não, hein? Ei, Ronier, hein? Qual que é esse, amor? Tambacu. Fica preto, né, amor? É tambacu. Uma porção de peixe pra gente, ó. É tilápia, mãe? É. Um pouquinho de... Delícia, né, Rui? Pimenta, já coloquei limão. Mas é bom, hein? A batata que ela já comeu, o Paulinho acabou de comer aqui. Muito bom. O Ronier é mais humano que ele. Ama batata. O Ronier tá sentado aí no banquinho e o Mairon tá lá na frente. E aí, Ronier, pegou uns quantos peixes hoje? 4, 5. É, só porque não tá gravando, né? Cinco. Pegou muito, né, Mário? Só porque não tá gravando, né? Ensinei o Mário pra ele pescar um pouco. Ensinei o Mário, que não sabe direito. Ensinou você, Mário? Tem certeza? Ó, eita, ó, deixa. Peixe, o peixe pula. Ajuda aí. Ó, no pinote, ó. Ó, Mário, você investe. Ai. Rapaz, deixa eu ver se olha. Já é 30 esse aí. Aqui, ó. Fininho. Você deu dentado, tá vendo? Deu, bicho. Mordeu? Oi, não. Mordeu a linha. Será que costurou uma perna mesmo? Estourou. Começando a estourar. Vixe. Deixa que... Ela pula, você acha amor, vai morder. É, ela tem uns dentes fortes. O Paulinho veio aqui um pouquinho no parquinho, ó. Aqui tem um parquinho para as crianças brincar, tem balanço, tem uma casinha ali, tem escorregador. Vai lá, Paulinho, mostra para o pessoal como que sobe na casinha. Uhum. Vai lá nas escadinhas, vai. Vai lá. Espera, Paulinho, a luz subir primeiro. Espera a luz subir, tá? Tem que ser de um em um. Isso. Devagarzinho para não cair. Vai, escorrega. Isso, vem. Não precisa segurar não, tá? Não precisa ter medo não, Paulo. Tá bom. Ele sempre tem medo de escorregar assim. Olha o tanto de areia. Legal, né? Dá pra brincar aqui. Aí, meu pai e minha mãe ficou lá sentados, ó. Conversando, os meninos estão pescando ainda. Vai de novo. Levanta. Isso, vai no balanço também. Agora Paulinho veio aqui no pula-pula. Olha só, nem gosto, né, de pula-pula. E aqui, gente, o pesca-paga é muito lindo, ó. Até o aerador tá ligado lá, ó, pra poder ter oxigenação, né, pros peixes. Pula, Paulinho. Deixa eu filmar você pulando. Ih, gente, ele já foi no escorregador umas 300 vezes já. Foi nos dois balanços que tem dois ali e dois ali. Oi? Oi, aqui. Tá, vou filmar você pulando. Nossa, mas pula alto, hein? Vai. Aí. Tá gostando de se divertir? Isso, pula bastante. Pegou. Isso é o piau? Piau. Piau bonito, hein? O peixe é... Pode levar, mãe, se quiser? Não, acho que não. Pode vai levar não, né, amor? Pode não. Só pra esporte. Esse daqui? É. Pode. Pode? Pode. É porque eu acho que é o quilo, é 10 reais. Ah, o peixe comendo ração? Viu, Paulinho? Vem aí. Falei pra você que existe. Bonito, hein? Soltar agora. Eita. E aqui, pessoal, tá a nossa compra do mês. Voltamos aqui no outro dia bem cedinho. Já organizei tudo aqui em cima do balcão pra facilitar na hora de guardar, né? E também pra mostrar pra vocês. Minha mãe acabou de assar um bolo também, ó. Bolo de cenoura, mãe? Isso.
Tá laranjadinho, amarelinho. E aí, pessoal, voltamos aqui outro dia, né? Pra fazer um bolo já. A compra tá aqui também, né? Pra nós depois tá guardando. É, né? Esse saco de açúcar tá aqui, gente, ó. Porque furou. Aqui, ó. Furou bem aqui. É meio escorada aí pra não derramar mais. É... Graças a Deus nós conseguimos comprar, pagar, né? É verdade. Tem que agradecer a Deus por tudo. Mas essa benção, a Zarara tá alegre. Oh. E acorda feliz. É, eu comprei uma semente pra... Tá plantando? De cebola, né? Pra... Tá ficando bem caro, né, Alu? É. Uma cebola também. As batatas, ali já brotando, vou tá... Deu 27, né? Essa batata aqui. R$27. Começou até a suar, a gente até abriu aqui. É, e as coisas que vocês viram aí, gente, a gente não pegando, é porque já tem aqui em casa. Tipo, o Ronier gosta de pegar bolacha. Aqui em casa tem bastante ainda, bolacha, né? Bolacha. E eu nem pegamos porque, é porque o Ronier não tava, não, gente. Porque tem bastante aqui ainda. E até o alho tá barato, né, Aline? 3,99 quilos. 3,99 quilos. Brateou o alho. Já tá mais caro o alho. Tava 17, quase R$20 o quilo do alho. Mas conseguimos comprar, graças a Deus. E o bolinho tá cheirando. Cheirando, lindo. Tá. Cheirei, ó. Tá cheirando. E vou mostrar o valor de vocês agora, né? Vocês acham que quantos, pessoal? É... Vou mostrar pra vocês aqui. Muita gente chuta aí quase 2 mil, né, gente? É. Sempre chuta quase 2 mil, mas aqui, ó. Deu 1.228,91. É isso aí. O mesmo valor, assim, que usa dá, né? É. Dá 1.100, 1.200, 1.300. Na última compra que nós fez, Aline, que nós recebemos a visita, ficou 1.500, né? Foi. Foi? Nem lembro. Foi, ficou bem puxadinho. Mas, e, graças a Deus, não reclamando, né? Graças a Deus que também conseguimos comprar. E é isso aí, né? Agora é guardar. Guardar a carne, não comprou carne, porque tem, né? Que pra nós isso. Tem de pouco. Tem é bem difícil. Um dia nós tá batendo no vidro também. É bem difícil a gente tá comprando carne em mercado, é, como a gente difícil. Sempre fala pra vocês aqui, né? É muito raro. Às vezes for assar, não vai lá e compra na hora, é. Né? É assim. Isso. Isso aí, pessoal. Essa é a compra do mês nosso. E já vamos ficando por aqui, pessoal. Espero vocês tenham gostado do vídeo, de conferir os preços aí com a gente. Espero vocês tenham gostado. Topamos vários inscritos, né, Aline? Sim. Foi uns três. É, uns três. Foi um lá na... No mercado, né? No mercado. Outro na... Dois no mercado. Dois no mercado? Foi. Um trabalha lá e a outra também tava fazendo conta. Com os filhos e o marido. É. E o outro foi lá na... Foi comprar um saquinho pra pôr carne? Lá na... Na loja de embalagem. Isso. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o próximo vídeo, pessoal. E aí, pessoal. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau, gente.